Mas aí que nós queremos. Faz sentido? Ele tava filmando! Ai, tem que. Meu, acho que a festa é pra outra. Sério mesmo? O que é? E ele tá filmando ainda. Ah, isso é demais, viu? Não sabia? Eu assustei com o sutel. Poxa, pegou legal, hein? A câmera pegou todo Caraca. Mundo. Caraca! Acho que essa mão pegou, né? A melhor é a cara do povo desfocada, né? Quem tá olhando fica achando graça, ó. Né? Bom dia, tudo bem? Bom dia, tudo bem? Ai! Joga a loirinha pra lá. Ai, é que lá dentro tá mais.
dele tá mais cheiroso. Aonde é que tá? Aonde é que vai estar? Tá? Ai, Jesus! Ai, obrigada, eu levei o cagaço. Cara, são foda. Toma! Olha pra frente, tá quase batendo na tripé da câmera. Nossa! Eu vi a câmera! Que legal! Tatiarinha? Tá louco? Olha isso! Pô, você me assustou mais do que eu. Bola, mano. Ah, ele veio que eu tô muito de boa, cara. Eu também levei. Eu levei, mas não foi tanto. Eu lembro que você não vai matar. Ele tá com garra ainda. Ele não pode avançar agora. Que susto! Ah, tem um filme. Claro! É do SBT. Só falta pra mim. Ai, que susto! Tu se assustou, me assustou eu. Nada, hein? Vai pra onde?